Gente, eu sou o Lucas Santos e está começando mais um vídeo aqui no meu, no seu, no nosso canal. Tenho preparado pra você. A sua imaginação não consegui prever. Ore outra vez, busque outra vez, só mais uma vez. Não falhará. Errou. Deus provou. Fui eu. Ele fala, errou, com a câmera na cara dele. E outra, ele tá... Ô, Duda, pelo amor de Deus, Duda. Pode dividir em parte. Não, ela é a mamãe, ela quer tudo que a gente compra. Acho que ela Vai, gente, vamos começar de novo. Pode soltar outro vídeo. Ela devia fazer o U e aquela parte não falhará, que eu vou chamar a voz. E sem saber. Mas deve ser mais um básico. Pode soltar o vídeo, vai. Pego da Evelyn. A Evelyn não sabe do meu. Pelo que você nem entrou, só que eu tô gravando, viu?